Olá, pessoal, meu nome é Kelly, você está no canal Florenas 2. Hoje eu vou ensinar para vocês essa linda flor safira. Eu vou começar com o nosso molde da minha amora, tá, gente? Eu vou estar usando ele para fazer o miolinho da nossa flor. Então, eu vou explicar para vocês, é bem simples, bem fácil. Aqui eu coloquei nesse copinho, gente, praticamente uns dois dedinhos de água. Abaixo de dois dedinhos, tá? Eu até coloquei até muito, até, para esse molde. Aí eu vou colocando o um gesso ali, né? Até ficar num... Numa consistência de mingau não grosso, tá? Um mingau mais, por mais, meio termo, nem ralo demais e nem muito grosso, tá? Uma consistência, tipo de massa de bolo, vamos dizer assim. Aí eu vou misturando, tá? Misturei bastante, né? Pra não ficar nenhum grãozinho ali. E vou despejar aqui nesse molde. Esse molde é o da minha amora, nós temos também da amora maior, tá? Esse daqui é pra você fazer mini amora, dá pra você fazer também miolinho de flor, que ele fica bem bonitinho. Aí você vai colocando ali, ó, vou com uma colher, ou você pode pegar um cartão velho também. Tirei o excesso, tá? Vocês podem ver que eu fiz bastante, né? Esse molde ele é bem pequenininho. Dou batidinhas para tirar todo o ar de dentro. E depois, pessoal, eu vou vir com o meu arame, tá? Eu fiz um ganchinho no arame e vou colocando aqui. Vou esperar endurecer um pouquinho só, né? Começar a engrossar mais aí eu vou já coloco os arames aqui e deixo secando. Depois que passou algumas horas, né? Eu fiz de manhã, quando foi na hora do almoço, eu fui tirar. Aí eu tô tirando aqui pra vocês verem, ó. Ele sai perfeitamente, tá, pessoal? Ó, e aqui tá frio, então eu deixei mais tempo, né? Secando. Aí é só puxar, não tem segredo, tá? E sai bem bonitinho, né? Bem prático, bem rápido, né? Que é com gesso é super rápido. Esse molde aí é ideal pra você usar com gesso, tá, gente? Não tentei fazer com biscuit, porque na hora de tirar, vai deformar todinho o, a tua morazinha. Eu tentei fazer com biscuit e não ficou bom, tá bom? A não sei que você deixe secar totalmente lá e só tire quando tiver duro. Mas com gesso é bem mais rápido. Aqui, depois dele totalmente seco, vou estar tá pintando ele com a tinta de tecido ocre ouro. Essa cor é uma cor bem bonitinha, também lá de tom. né? Para fazer miolo de flor, eu achei bem legal. Lembrando que eu sou representante da empresa MFM Produções, então, se você que tá assistindo esse vídeo quiser adquirir essas peças, dá um ano no meu WhatsApp que tá aqui na tela. Eu mando catálogo para vocês, faço orçamento de vocês sem compromisso. E também me segue lá no Instagram, ArtesLorenas2 e no Facebook Artes Lorenas, tá, gente? Que eu sempre tô fazendo live lá agora, né? Então, tá tendo sorteio, então tá sendo bem legal as lives. Vou estar tá usando também o frisador da Flor Safira, gente. Olha como essa flor ela é linda, né? Eu já tenho esse teste aqui eu já tinha feito com o vermelho e a sépala de seis pontas que eu também já tinha frisado. Ó, olha que linda, gente! Super bonita, né? Essa sépala é muito boa para você fazer com miolinhas também de flor e a folha do crisântemo conjugada, tá? Eu tenho ela com três assim e tenho ela também unitária, mas com três, né? Fica bem mais fácil. Tô usando aqui um EVA que ele é um amarelo bebê e esse verde cítrico que ele é mais puxado pro pro canto de colo, tá gente? Eu vou usar também EVA verde para a de seis pontos. Vou colocar aqui na minha sanduícheira vou aquecer bem e vou pressionar com o peso do meu corpo, tá? Não tem segredo aqui para frisar. Só deixar o EVA bem molinho, né? E usar um EVA de boa qualidade. Esse EVA que eu tô usando ele é muito bom. Não me pergunte a marca porque eu não sei, tá? Eu compro os pacotes de viado de segunda linha. E esses canos de cola eu gosto bastante deles porque eles são muito macios. E eu tô usando agora aqui o da sépula de seis pontas. E já vou aquecer o verde escuro ali que eu também vou usar na sépala de seis pontos Essa sépala, gente, eu vou usar pro miolo e pra sépala da nossa flor, tá? Então presta atenção aí. Bom, agora eu vou frisar também na mesma sépala de seis pontos. Que essa parte, esse verde escuro vai ser pra sépala. E o verde claro ali, verde cítrico, vai ser por miolo. Coloquei o EVA ali, ó. Já medi, né? E agora vamos frisar o crisântemo, com folha do crisântemo conjugado, tá bom? Lembrando, se você não foi inscrito no canal, se inscreva no canal, deixe seu like, curta, comenta, compartilha. Fala o que você tá achando da nossa aulinha, tá bom, gente? Tô tentando aqui gravar mais vídeos para vocês. Vou ver se eu faço uma semana sem é uma semana, não. Intercalando com as lives do Facebook também, tá? Aí aqui pra cortar não tem segredo. Eu gosto de cortar com essa tesourinha pequena. Que eu acho ela bem mais prática, né? Pra cortar esses detalhezinhos de flores assim. Aí eu venho com ela. Vou cortando ali. Vou fazendo a curva. É uma florzinha pequena, tá, gente? Essa flor não fica uma flor grande. Mas eu achei que ela ficou muito bonita. E combinou super com essa folhinha do crisântemo, gente. Porque como ela fica uma flor cheia de pontinha... E esse crisântemo ele é todo espetadinho a folha? Nossa, ficou um charme. E eu gostei bastante do resultado. Ó. E aqui você vai recortando, vocês podem ver, não tem mistério. Para cada flor eu vou usar três recortes desse, tá? Vou fazer a flor com três recortes desse molde. E pro botãozinho, como vocês viram na foto aí no início do vídeo, eu vou usar um só, tá bom, gente? Cada flor eu fiz um botãozinho, tá? Eu achei também que os botões deram um charme bem legal nesse arranjo. E aqui é a sépala de seis pontos eu tô recortando, mas não tem mistério, como vocês podem perceber, né? Só você seguir ali exatamente onde a marcação com o frisador te dá, então não tem mistério, tá, pessoal? E quanto ao recorte, aí você vai com a tesoura que você achar mais facilidade. Eu particularmente gosto muito de usar essa tesoura pequenininha para essas peças menores. Vou recortando ali algumas rebarbinhas que possa ter ficado, tá? Aí vai do seu gosto. Se você fizer, me manda lá no Instagram, arroba 2 oficial Ou manda aqui pelo meu WhatsApp também, que eu fico muito feliz quando vocês assistem a aula e mandam as fotos, né? Ai, Kelly, eu fiz. Eu fico muito feliz. O da peperômetro até hoje pessoas mandando foto, fazendo, né? Da flor Jamile, que foi um, uma aulinha recente aqui do canal, o pessoal também tá fazendo nas suas versões, com outras peças de frisadores. Bem legal. E aqui a folhinha do Crisântemo, gente, como vocês podem ver, ela não tem segredo. É uma folha bem bonitinha essa folha, né? E ela ficou muito combinando com essa florzinha, gente. Ficou muito legal. E aqui eu vou estar tá colando o arame. Nós temos também para venda arame capado número 22, com 12 metros. Esse arame é muito bom, né? Esse arame do Marcelo. Ele passa a linha, ele passa a cola, né? Não fica aquele arame desfiando. A qualidade é muito boa. E aqui você vai recortar o excesso, né? Vou deixar uns pedacinhos, um pedaço a mais ali o tamanho. Vou fazer a parte da pintura com a tinta A verde esmeralda, mas aí a tonalidade vai do seu gosto. Gente, geralmente eu faço uma sequência assim. Se a flor é clara, eu uso folha escura. E se a flor for mais escura, eu uso folhas claras. Mas. Vai de gosto. Ou dependendo, dependendo do meu estado de espírito. <laughs> às vezes eu uso a folha clara. Mas como esse tom de amarelo é bem clarinho, então eu achei que ia ficar legal com a folhagem escura, tá? E aqui eu vou esfumar na parte central a, com a tinta de tecido verde pistache. Eu gosto bastante desse tom de verde. E esse tom de verde combina muito com esse tom de amarelo. Esse amarelo bebê. E vocês podem reparar que o EVA da sépala é um verde cítrico, tipo cândicola. Que ele vai dar uma diferença um pouquinho aqui no miolo da nossa flor, ó. Você vai fazer na parte da frente e na parte de trás. Não pinta todo, tá, gente? Deixa as pontas na cor do EVA. E aqui na parte da sépala, que é o miolinho, nós também vamos fazer o mesmo processo. Esse daqui você vai usar dois para fazer a nossa flor, tá? Você vai precisar de dois desse e três do molde da flor. Agora, você vai fazer isso, vai ficar desse jeito aqui. E a tinta de tecido ocre-ouro, eu vou estar tá passando bem suavemente por cima da folhagem, tá? Depois que ela secou, eu vou passar bem suave, só para fazer a marcação ali das nervuras, né? Para dar um tom mais envelhecido. E na sépala eu passei bem pouquinho, né? Nas pontinhas ali, ó. Só para dar um, um tchan a mais, tá, gente? Mas ficou bem legal esse toquezinho aí. Peguei um fio daqueles de internet, né? Que eu já tinha separado os outros dois. Vou colocar a minha mini amora. Vou prender ele aqui com a fita crepe, tá? Essa fita crepe também ela vai servir para engrossar um pouco mais esse caulezinho da nossa flor. Prendi e agora vou para a montagem. Peguei um palitinho de dente, furei ali e vou começar a colar. Peguei a nossa primeira sépala, vou passar cola nas pontas ali na parte do meio, né? Em cada ponta e vou puxar assim para cima, porque eu quero ela fechadinha. Mas que fique aparecendo miolo, né? Lógico, né, gente? Esse miolinho, gente, é um, essa minha amora para fazer miolinho de flor, ela tá lindinha demais, viu? Super recomendo pra vocês, porque é super rápido fazer com gesso, né? Compensa bastante, dá pra fazer bastante e deixar feito. Passei a colar ali na outra pontinha que tava minha solta. Vocês viram que eu colei duas intercalando, tá, pessoal? E agora eu vou colar o nosso primeiro molde da nossa flor. Passei cola ali na parte de baixo, encaixo ela bem no meio e dou uma leve fechadinha ali. Aí eu passei um pouquinho de cola nas pontas ali, bem pro centro, porque eu quero essa primeira mais fechada, tá? Não quero ela aberta. E agora venho com a segunda. Aí eu venho passando cola, vou intercalar, tá? Eu sempre gosto de olhar por cima, assim, pra ter certeza quanto a parte da intercalagem ali da, das camadas, né? E venho com a terceira também. Né? Tentando intercalar um pouco fora da outra, tá, gente? Ó, vocês podem ver que ficou bem direitinho. Eu fiz com três, né? Mas vocês podem fazer a quantidade que vocês preferirem. E agora eu vou encaixar a nossa sépala de seis pontas de novo, para fazer a parte da sépala da nossa florzinha, como eu falei para vocês. Colei ali, ó. Olha como ficou bonitinha, gente. Olha que linda. Essa cor ficou muito bonita. Fica uma, uma cor tão natural, né? Da flor. Aí agora eu venho aqui com a minha fita floral. Não vou preencher toda, tá? Porque eu vou continuar ainda que eu vou fazer o nosso botãozinho. Vou deixar ali do ladinho. Peguei o meu arame encapado. Vou cortar aqui quase uns 15 centímetros, né? Do tamanho. Vou cortar uma tira de EVA. Essa tira de EVA é só pra fazer um peãozinho, tá? Pra gente ter a base ali para poder fazer a... o nosso botãozinho da nossa flor safira. Fiz ali o comecinho, ó. Vou descendo, não faz um pé muito grande, porque a pétala dela é pequena, né? Se você fazer muito grande, vai ter que cortar o excesso. Aí vocês podem ver que eu não deixei ela muito gordinha, deixei ela um tamanho bom. Agora vou encaixar aqui por dentro, ó. E vamos fechar. Passei cola. E a pontinha aqui, gente, o ideal é você deixar bem fechadinha essa ponta. Como aqui tá frio. Essa cola é muito boa que eu tô usando, mas como tá fria a cola, ainda demora um pouquinho pra secar, né? Em caso da friagem. Então, aqui, ó, você vem fechando o botãozinho, tá? Olha como fica bonitinho. Eu fiz só com uma pétala só. Eu achei que ficou um charme esse botãozinho, gente. Faça os botãozinhos, porque eles dão um charme no arranjo, pessoal, que vocês não tem noção. Eu acho que essa flor, sim, esse botãozinho, ela, ela não ficaria legal, esse arranjo. Ela tá parecendo umas rosinhas, né? Eu achei muito bonitinho, eu gostei bastante. Ó, não tem segredo, né? Passei cola ali e vou puxando as pontinhas das sépalas tudo pra cima, pra ficar bem fechadinha, né? Ficar um botãozinho bem mimoso, gente. Olha que fofura. Agora eu venho com a minha fita crepe. Vou dar uma leve engrossadinha aqui, né? Porque eu tô usando o arame encapado número 22. Eu gosto de fazer o botão com ele, gente, porque aí dá pra dar um movimento legal na hora de você montar o seu arranjo, né? E agora eu venho aqui com a minha fita floral. Para cada botãozinho, pessoal, eu vou usar duas folhinhas, tá? Então, eu só vou usar só duas folhinhas para cada botãozinho dessa flor safira. Vou passar a fita floral e agora vem encaixo ali a primeira folha, dou uma laçada ali por cima, desço mais um pouquinho, vou encaixar a segunda, praticamente de frente, um pouco mais para baixo, né? Dou uma laçada por cima e dou o acabamento ali. Não vou até o final, né? Porque eu vou ter que prender ela. Vou pegar três folhinhas do crisântemo, vou prender. A do meio eu sempre deixo mais alta e a da frente e a de trás mais para baixo. Fiz ali e agora eu vou encaixar o nosso botãozinho aqui, ó. Eu sempre deixo ele mais alto, tá vendo? Bem pouquinho a coisa mais alta. Vou prender com a fita crepe, né? Para ficar mais fácil aqui esse galinho. Tá? Todos os meus galinhos eu fiz assim, tá gente? Tá tudo padrão. A diferença é que os galinhos eu sempre faço um maior, outro menor e vou variando os tamanhos, tá? Mas a quantidade de folhas foi tudo a mesma coisa. E agora eu vou colocar mais um montinho aqui, né? De três. Então, para cada galinho desse, gente, eu usei eu usei oito folhas, tá bom? Aí você vem prende ele com a fita crepe e agora eu vou dar o resto do acabamento aqui com a nossa fita floral. Ó, fica bem fofinha, gente. Ficou muito, muito fofinho esse galinho. E é lógico, né? Aí você vai fazer da cor que você preferir. Se você não tiver essa folha, você pode fazer com outra, aí fica ficar o seu critério. Mas se você quiser adquirir essas peças, só me falar que eu mando o catálogo para vocês. Nós temos bastante novidade. Vocês né? não tem noção tanto de novidade que tem no nosso catálogo. E muitas que ainda estão vindo, viu? Pode ter certeza. Quando a gente acha que já acalmou, o Marcelo vem com mais, com mais novidades. E olha que lindo que ficou esse galho, gente. Aí, eu não satisfeita, né? Resolvi fazer um complemento. E eu lembrei desse frisador Folha do Antúrio Coração. Que eu achei ele bem bonito. Peguei o meu EVA verde cítrico ali. Verde cítrico não, verde limão, né? Frisei, até cortei um pouco menor ali. Aí você vai aquecer, vai frisar, né? Olha que lindo que fica essa marcação, gente. Muito linda essa folhagem. E aqui você vai recortar ali, exatamente na onde. Ele te dá a marcação exata, tá? Fiz o contorno ali da cabeça ali, né? Da, da parte onde faz o, o coração. Eu deixei aqui uma pontinha, porque eu cortei o um pouco menor. E vou usar apenas três desse aqui, tá? Eu coloquei só três, mas aí vai ficar o seu critério. Tô usando a tinta verde musgo, tá? Vou só esfumar aqui na parte central, né? Porque eu amo essas cores desse EVA, verde limão, verde cítrico. Então eu gosto de aproveitar bastante a cor desse EVA, porque eu acho ele muito, muito bonito. Então eu passo concentra-tinta no meio e venho puxando com a buchinha, né? Mas deixando as pontas, lógico, na cor do EVA, né? Aqui a minha ideia só era escurecer o centro para dar um tchan no meu arranjo para dar uma cor ali no meio dos, dos verdes escuros das folhagens, né? Você vai fazer na parte da frente e na parte de trás. Pode fazer com pincel também, mas eu acho que quando faz com uma buchinha, fica melhor o esfumado. Tá? Fica bem mais bonito. Aí, você vem fazendo, ó. É bem fácil, não tem segredo. Aí, eu vou fazendo tudinho, certinho, ó. Olha que fofa, né, gente? Depois, agora eu vou colocar o arame, tá? Vou colocar o arame encapado, passei a cola na parte de trás, venho com o meu arame. Se você já quiser usar aqueles de internet, que é mais grossinho, tá? Como eu tava sem aqui na hora, usei o arame número 22 mesmo. Mas depois eu vou engrosso ele mais com um pedacinho de fio de internet, tá? Ó, coloquei aqui. E vou passar a tinta ali só pra cobrir, né, a cor do, da linha do arame encapado. Pra ficar padrão, não ficar aparecendo ali o tom verde claro, né, da linha. E depois, gente, eu engrossei, né? E aqui foram as peças que eu usei, né? E o nosso arranjo: eu coloquei três folhas só, só para dar um tchan mesmo. E olha que lindo, né? Que contrastou bastante esse verde claro com esse verde escuro. E olha o resultado da nossa florzinha, gente: ficou um charme. Eu fiz cinco galinhas, né? Cada galinha eu fiz com um botãozinho. E olha como ficou lindo, gente. Eu espero que vocês tenham gostado dessa linha. Se você gostou, faça seu modelo também, a sua versão e me manda, que eu, eu quero ver o modelo de vocês, hein? E quiser adquirir, dá oi um no meu WhatsApp, tá bom? Beijos, até o próximo vídeo. Tchau. E tchau, tchau, pessoal. Espero que vocês tenham gostado, hein? Ficou uma lindeza. Tchau, tchau.